pés, sou todo ouvidos e logo após, minha orelha esquerda. Obrigada, coelho. Ah, de nada. Obrigada, televisão. Obrigada. Você está bem, coelho? Coloca-te em minha cama. Tchau. E agora, eu não quero ouvir mais sobre orelhas. E vocês, como podemos ouvir mais? Quer falar com um livro que tem orelha? Ah,